Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês por mais um dia, por mais um vídeo, tá bom? O nosso tema agora é: essa pessoa vai te procurar? Demora? Vamos descobrir se essa pessoa vai te procurar e se demora, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Esse é o WhatsApp do Enigma do Oriente. São 5 perguntas respondidas pelo áudio via WhatsApp. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Ele ou ela vai te procurar? Opção 1, mãe Iemanjá. Opção 2, nanã, mãe nanã, vovó nanã. Adapte a sua situação. Eu chamo de mãe também, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, orixá tempo. Opção 4, Oxumaré. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais sentir uma afinidade e vamos dar início à nossa tiragem, tá pessoal? Para quem escolheu a opção número 1, a mãe Iemanjá, se essa pessoa vai te procurar e se demora. Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. Pensa na pessoa. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora. Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano, hein? Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora. Viva Mãe Iemanjá. Então, meus queridos amigos e amigas. Bom, quando eu pergunto se essa pessoa vai te procurar, as cartas me dizem a seguinte mensagem. Essa pessoa sim vai te procurar, você está entrando no momento de sorte, momento de equilíbrio, o momento onde uma sorte grande está em volta de você. Haverá uma procura que irá te surpreender, vai ser uma procura que vai realmente te trazer uma emoção, vai te trazer uma renovação, alegrias e esperança. Notícia fresca chegando, aonde essa pessoa que está afastada, ela vai se comunicar com você. Ponto. As coisas estão no caminho certo. Essa pessoa vai sim demonstrar para você alguma coisa que vai fazer você se sentir tendo uma vitória, tá? Essa pessoa vai se comunicar com você, vai acabar o bloqueio. Haverá uma transformação nas situações de vocês, aonde eu vejo que essa pessoa, ela vai sim dar o braço a torcer, tá? E vejo um panorama diferente acontecendo na sua vida, aonde essa pessoa vai demonstrar sentimentos, vai trazer uma certa estabilidade para você. Você vai ter uma notícia dessa pessoa, aonde vai trazer uma harmonia e vai trazer bons momentos para vocês, tá? Essa pessoa vai te procurar, não demora, é rápido, porque tem sentimentos por você. E vejo também que você, meu amigo, minha amiga, está fazendo alguma coisinha aí, né, minha macumbeira? Tá assim, ó. Tá rindo porque você está fazendo alguma coisa, hein? Nem que seja oração, simpatia. Ah, mas tá assim. Você é meu amigo, meu macumbeiro de plantão aí. Está fazendo alguma coisa. Tá dando certo. Tá dando certo. Adapte a sua situação. Canal Enigma do Oriente. Essa foi a opção número 1 da mãe Iemanjá. Essa mãe maravilhosa que toma conta da gente, né, gente? Deixe o seu nome nos comentários para participar da corrente de oração para que a mãe Iemanjá abençoe seus caminhos, abençoe sua vida e traga para você tudo que é seu por merecimento. WhatsApp do canal para você participar das 5 perguntas.
É o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção 2 para quem já teve relacionamento com essa pessoa. A opção 2 é com a mãe Nanã. Que a mãe Nanã abençoe a vida de todos vocês. Tragam sabedoria, tragam felicidade, prosperidade e amor. Coloque o seu nome aí para a corrente de oração também, na opção 2 da mãe Nanã. Será que essa pessoa vai te procurar? Será que demora? Mentaliza essa pessoa. Opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser amado. Mentaliza aí, por favor. Viva Nanã! Aqui realmente vocês estão sem se falar, mas a Nanã já fala que é por pouco tempo. Olha que delícia. Pessoal, a mãe Nanã traz para você a seguinte mensagem: esse bloqueio, esse afastamento vai acabar, tá? Essa pessoa vai sim te procurar porque existe amor, existe sentimentos. Existe carinho, existe felicidade entre vocês. E vejo sim que essa pessoa vai te procurar porque confia demais em você, tá? Essa pessoa, ela, mesmo que vocês estejam sem se falar já há um tempo, ela vai voltar na amizade, vai voltar naquele joguinho, sabe? Porque ela tem amor por você. E é um amor enraizado, é uma coisa já de outras vidas, é um karma. Vocês têm uma ligação espiritual. Você, esse ser humano que você pensou, tem uma ligação espiritual e vejo aqui que essa pessoa pode ter muitas opções até, mas ela volta para você, porque ela pensa demais em você. Vem novidade, vem uma mudança na situação de vocês. Adapte a sua situação aqui. Haverá procura, não demora, gente, é rápido, entendeu? Duas cartas de velocidade aqui. Essa pessoa vai te procurar. Vai te convidar para fazer uma viagem, vai ter que fazer uma viagem para te encontrar. Pensa demais em você. Essa finalização vai ter realmente um reinício aí. Essa pessoa vai vir se entregar para você, vem movimentação. São movimentações positivas, tá? E você vai ter a notícia dessa pessoa sim. Esse bloqueio vai acabar. O inimigo que tentou atrapalhar vocês também, que jogou essa energia pesada, está sendo cortada, porque a Nanã, a mãe Nanã, tem esse poder de cortar tudo o que foi jogado para você de negativo. Que os orixás da espiritualidade tomem conta na sua vida nesse momento, abra os seus caminhos e traga tudo o que é seu por merecimento. Deixe no comentário o seu nome, o nome das pessoas que você tem afeto, que você quer o bem também. Que quando a gente faz o bem, a gente colhe o bem, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal. Todo mundo que tem deixado o like, todo mundo que tem ativado o sininho aí, tá? E vocês que vejam vídeo todos os dias, né? Gratidão, gente. Opção 3 para quem nunca teve nada com essa pessoa: Orixá Tempo. Vamos ver aqui se essa pessoa vai te procurar e se demora. É um amigo novo, uma amizade antiga, né? Aquela pessoa em que você está gostando, sumiu. Será que ela vai te procurar? Mentaliza aí, por favor. Canal Enigma do Oriente. Essa pessoa que sumiu, ela volta para os teus caminhos? Vai te procurar? Demora? Salve Orixá Tempo. Ah, pessoal, aqui, claro que essa pessoa volta. Oxe, se já não voltou. Tem gente até que vai receber comunicação assistindo o vídeo. Então, pessoal, aqui é claro que tem volta. Essa pessoa aqui, ela vai tentar te seduzir, ela vai se envolver com você. Haverá uma estabilidade entre vocês, sim. A pessoa já tem essa amizade com você, vai deixar fluir essa amizade, porque gosta de você. Vai sim tirar o bloqueio. Ela só não está com você no momento que ela foi resolver alguma coisa, ela foi tirar alguma barreira. Tirei a barreira. Para poder ficar só as coisas boas entre vocês. Esse afastamentozinho aí que ela deu aí é para resolver alguma coisa, mas ela vai se comunicar, tem sentimentos, acredita que pode sim ter alguma coisa com você e pensa demais em você, pensa com paixão, com desejo, tá? Vai vir algum tipo de convite também para vocês aí, referente a essa pessoa. Aqui tá muito positivo, pode relaxar sua mente aí,
Fique tranquilo que essa pessoa aqui vai te procurar, não demora, tem sentimentos, vem estabilidade, vem equilíbrio aí entre você e essa pessoa, tá? Pode aguardar que logo, logo você vai estar feliz aí. Volte aqui no canal e deixe seu comentário, quero saber, hein? Canal Enigma do Oriente, lembrando, é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua, participe da promoção onde eu respondo às 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Canal Enigma do Oriente. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Coloque nos comentários o seu nome, nome da pessoa que você gosta. 7 pedidos para que Orixá Tempo realize seus pedidos. Gostaram? Vamos agora para a opção número 4. Exumaré, salve Exumaré, salve a sua força, salve a sua energia. A tiragem número 4 são para pessoas também que nunca tiveram nada com essa pessoa. É um amor novo, alguém do passado que você quer, aquela pessoinha que você quer que te procure, dependente da situação. Vamos ver aqui. Mentaliza essa pessoa. Será que essa pessoa vai te procurar? Será que demora? Traz energia desse ser humano para cá. Então, gente, essa pessoa vai te procurar? Papum! Vai te procurar sim. Demora um pouquinho, mas vai te procurar. Essa pessoa sente saudade de você. Essa pessoa tem sentimento por você já. E vai querer sim. Vai querer viver esse momento com você que você tanto quer. Vem aí uma melhora, vem um equilíbrio. Vai ter sim momento de você colher tudo o que você quer com essa pessoa. Vai te procurar, demora um pouquinho só. Vai te mandar mensagem, vocês vão conversar e vai surgir um relacionamento. Por quê? A paixão vai falar mais alto. Essa pessoa vai aproveitar a grande oportunidade que vem aí em relação a você. Existe um desejo muito grande. Você vai ter vitória com essa pessoa. Veja ela tomando atitude e com isso vocês conseguindo ser bem honesto um com o outro e depois dessa conversa as coisas acontecendo. Muito desejo, hein? Vai ter convite aí gostoso aí para vocês. Ela pensa muito em você, ela pensa em conversar, ela pensa em... Não tira você da mente, né? A grande verdade é essa. E pensa sempre em estar com você. Essa pessoa aqui já tem um afeto grande por você, tá? Só que é uma pessoa que não sabe muito bem como agir para dar um passo maior em relação a você. Gostaram? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. Enigma do Oriente.